Vá, Maíra. Quê? Podemos começar? Pode. Não, isso vai. Não, quando eu dizer vai, quando eu contar que é. Quando eu dizer. Vamos, vai pra cá, ó, aqui, ó. Um, dois. Vai, não, vai pra cá. Maíra, bota o chapéu rápido, rápido. Ô Zé, Chaninha, calma aí, não precisa ter, não tá gravando ainda. Só quando você falar já, vai gravar. Um, dois, três, não, já. Não, pega uma coisa aqui. Um, dois, ó, é pra tocar três, até que o mano para, tá? Quatro, olha aqui pro mano. É pra tocar até que o mano para, tá? Uhum. Vai. Um, dois, três e vai!